O bruxismo, que a parte superior dos dentes representa o pai e a família do papai. Tem várias explicações dos dentes, mas todos os dentes representam nossas decisões. E os dentes de baixo representam a mãe, a família da mãe. Então, quando tem o bruxismo, que é ranger os dentes, são pais, veja bem, modelo de pais que nunca conseguiram tomar as decisões em harmonia juntos. Um quer uma coisa, outro quer outra coisa, um desfaz da ideia do outro, sempre em grandes conflitos. Essa criança cresce, às vezes rangendo os dentes, às vezes só fica com bruxismo depois que casa. Olha só que interessante, porque acaba levando para o casamento inconscientemente o mesmo modelo dos pais que não conseguem tomar as decisões juntos, em harmonia na educação, no trabalho, na família, e acabam inconscientemente rangendo os dentes, às vezes acordado. Às vezes não percebe e está prendendo a mandíbula ou rangendo os dentes, no bruxismo.